E aí, pessoal, como é que vocês estão? 11º dia, o nosso 11º dia de treino, né, de quarentena. E como é que vocês estão aí? Estão treinando todo dia? O exercício está ajudando vocês ou não? Eu coloquei lá no meu Instagram uma caixinha de perguntas ontem, muita gente participou. Eu perguntei como o exercício está ajudando vocês, né? Não só na saúde do corpo, mas na saúde emocional, já que a gente está passando esses dias em casa e aí às vezes a gente fica meio que para baixo, sem muita animação, ansioso com muita coisa, com muita informação e tal. E o exercício tem ajudado vocês nisso, sim ou não? Comenta aqui. E por isso, é exatamente por isso que eu estou fazendo isso para vocês. Não só para a saúde do corpo, mas para que a gente consiga passar esses dias mais forte, né, emocionalmente, e sair deles também muito melhor do que a gente entrou. E a gente tem que cuidar do nosso corpo para que a gente tenha a mente sã, o espírito também fique renovado e firme. Então, 11º dia a gente não vai parar. Como aquecimento, mobilidade, eu recomendo vocês a ver o vídeo de ontem com o Dante, fisioterapeuta, quem não viu ainda. Esse é o warm-up de hoje, mobilidade que ele passou, mas vocês podem fazer também mais com isso, vocês podem fazer junto a mais, depois da mobilidade dele, o vídeo de core que eu também coloquei no mesmo vídeo. Primeira parte é o vídeo com o Dante, segunda parte é o treino de core. Esse é o aquecimento de vocês, para quem não fez ainda. Se alguém já fez, faz só uma habilidade e aí vamos nessa. A gente vai usar hoje duas musiquinhas, né, que muita gente já conhece, duas musiquinhas para fazer todo o nosso treino de hoje. A primeira musiquinha é a nossa querida, aquela música querida, Bring Sally Up. Hoje eu postei o vídeo que eu fiz ontem, ela, o Bring Sally Up de push-up, de flexão de braço. Não, vocês não vão fazer isso, vai ser de squat therapy. Mas funciona do mesmo jeito. A mulher vai cantar, quando ela cantar Bring Sally Up, a música já começa assim, Bring Sally Up, então você vai estar em pé, em cima, né? Com o joelho e o quadril estendido. Quando ela falar Bring Sally Down, aí você agacha, fica ali próximo dos 90 graus na terapia do squat, conforme vocês estão vendo aí no vídeo. E aí fica lá até ela falar Bring Sally Up de novo. Então quem manda é a mulher que está cantando, a mulherzinha lá da música. Bring Sally Up em pé, Bring Sally Down embaixo. Então, lembrando que o polegar tem que ficar apontado para trás, o cotovelo sempre estendido, e você não pode triscar a sua mão na parede. Quanto mais perto da parede, mais difícil, quanto mais distante, mais fácil fica, e aí quem vai mandar é a sua mobilidade. Encontre um nível ali que fique bom, que desafie sua mobilidade, que você gere esforço. É muito difícil, é sofredor, dói muito mesmo, mas é isso que vai dar resultado, vai dar um efeito positivo aí nesse treinamento. Trabalhar sua mobilidade, estabilidade, sempre o joelho para fora. Se deixar o pé entrar, não deixa o pé entrar, o pé todo no chão, calcanhar, sempre, tá bom? Conforme vocês estão vendo aí no vídeo. Bring Sally Up de Squat Therapy. Segundo, a gente vai fazer um Tabata. Agora é outra musiquinha. Aí Tabata vocês colocam no YouTube, no Spotify, tem um monte de Tabata. Aí funciona assim, é um protocolo de treinamento de alta intensidade, 20 segundos de exercício, seguidos de 10 segundos de transição ou de descanso. Então, vai ser só de agachamento livre. Aquele padrão, quebra o paralelo, né? O quadril tem que passar abaixo da linha dos 90 do joelho e tem que estender o corpo completo. Contem as repetições, contem. Primeiro round, agacha, né? Eu fiz 20 no primeiro round, por exemplo. 10 segundos de descanso, o tempo que você respira, começa de novo na musiquinha. 3, 2, 1, go! 20 segundos de novo. Continua, 21, 22, 23, 24, 25. Ah, consegui fazer 15 agora no segundo round, então você fez 35, vai? Sem perder a contagem, para ver quanto você consegue fazer lá no final, e aí comenta, compartilha quantas repetições você conseguiu fazer. Ontem eu fiz 170, tá aí a meta para vocês. Depois é um Tabata de abdominal remador, mesma coisa, 20 segundos, seguindo a musiquinha, abdominal remador, faz o máximo que conseguir e vai mantendo a contagem. Se não conseguir o abdominal remador, faz aquele abdominal curtinho. Aí o terceiro Tabata e a última parte do nosso treino vai ser um Tabata de prancha abdominal. Aí agora são 20 segundos de prancha. Começou, 3, 2, 1, go! Oh, 20 segundos, vai ficar na prancha abdominal, segurar por 20 segundos. 3, 2, 1, stop! Descansa 10 segundos respirando, chongou, sobe para a prancha de novo, manter o quadril alinhado, fecha bem o abdômen, aperta a coxa. É o Tabata de prancha abdominal. Tenta manter sempre os 20 segundos, sem errar, sem cair, vai dar certo. E comenta lá como é que foi o treino de hoje.
É isso. Não esquece de comentar como é que vocês estão passando esses dias, como que o exercício está ajudando vocês. Compartilha o vídeo, printa lá, coloca no Instagram e marca. Um abraço, curte esse vídeo, compartilha, se inscreve lá no canal e até o próximo vídeo. Valeu!